Bem-vindos ao Food Hunter. E hoje nós vamos provar o Yaya Bistrô. Ok, 3, 2, 1, let's jam. O Yaya Bistrô, ele é um restaurante de comidas típicas de várias regiões do país. Da região norte, eles têm o pirarucu ou o pato atucupi. Ou também da região nordeste, a muqueca ou acarajé baiano. Tem também a galinhada com piqui da região centro-oeste. E vocês também podem provar pratos tradicionais da região sul, o espinhaço de cordeiro ou também a moranguinha recheada com charque. Pessoal, a gente está aqui num restaurante chamado Yaya Bistrô. E esse aqui especificamente que eu vou provar é o pirarucu. E ele tem uma mistura um pouquinho de sabores. Ele tem a mistura do pirarucu com arroz de coco, né, o risoto de coco com castanha. E além disso, ele também tem um molho de pitanga. Ele é o prato mais assim variado. A apresentação dele é bem bonita. Deixa eu provar aqui. Por onde é que eu começo? Vamos provar aqui, ó, no cantinho, que tem um peixinho aqui no canto, ó, com um molhinho já de pitanga. Vamos ver como é que é a reação. O molhinho de pitanga, ele ficou mais docinho, ele combinou bastante com peixe. Ele é muito gostoso. Deixa eu provar agora aqui no canto o arroz de coco. O risoto de coco com castanha. Vai dar bruxaria demais isso aqui. Eu tô com vergonha, na verdade, de estragar a pintura que tá o prato. Porque aqui no cantinho, mostra aqui, Ju. Aqui tu tem, ó, umas florzinhas, ó. E aqui é bem bonitinho. Esse prato aqui é um prato que aparentemente não tem pimenta. Mas tem vários pratos da casa que tem pimenta. Então é bom sempre consultar. Já que a minha namorada tem alergia, né? Então eu sempre pesquiso bastante para ver se não tem nenhuma pimenta na preparação. Mas esse aqui em específico parece não ter nada. Eu não sei o que é esse negócio verde aqui. Provar ou não provar? Eis a questão. Deixa eu provar aqui. Vou fazer uma misturada aqui. Fica bom. Bom, eu separei uma pimentinha aqui que tem na casa, que ela, eu não tenho a mínima ideia do nome dela, depois eu vou colocar aqui na edição do vídeo, vocês vão saber. Mas ela é conhecida por ser muito forte. Eu vou colocar um pouquinho na minha mão e vou provar pra ver se é verdade o que eles falam. Vou botar uma gotinha. E... tá, ela começa forte. Alguém traz. Ela começa simples, mas depois ela vai desgraçando a vida da pessoa por dentro. Até que tu sente um ser humano que tá prestes a explodir. Agora eu entendo o Quarteto Fantástico. Quando vocês forem conhecer o Yaya Bistrô, não deixem de visitar a loja Pra Presente, que tem lá nos fundos, que é uma loja que reúne produtos de arte, design e artesanato. Bom, se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, assim como divulgue também o vídeo nas suas redes sociais, porque nós somos um canal independente e para quanto maior o número de pessoas chegar ao vídeo, melhor.